Negócio próprio no Brasil ou aqui nos Estados Unidos sabe os desafios que enfrentamos todos os dias. Por isso, no programa Entrevista Aberta com Denise Martins, vamos conversar com alguém que é experto no assunto. Kelly Rebain é administradora de empresas e foi gerente de restaurantes em quatro estados americanos por 22 anos. Além disso, ela é autorizada pelo ServSafe para ministrar cursos na área de negócios com certificação. Fique ligado para aprender tudo que ela tem a nos ensinar hoje. E se quiser uma dica, pegue papel e caneta para anotar tudo. Olá, boa noite! Começa mais um programa Entrevista Aberta. Obrigada pela sua audiência e hoje nós vamos falar com uma entrevistada, um assunto muito, muito importante, não só para a comunidade brasileira, mas também para qualquer imigrante que trabalha com alimentação. Nós vamos falar com a Kelly Patrícia sobre Service Safe. Boa noite, Kelly. Boa noite, Denise. Obrigada pela sua participação aqui no Entrevista Aberta. Imagina, obrigado você por né, me convidar, a estar participando aqui de um programa que acredito que está fazendo tanto bem para a nossa comunidade brasileira, né? Esclarecendo tantas dúvidas. Então a gente só tem que agradecer mesmo a você por estar nos proporcionando como comunidade brasileira esse benefício, né? De termos aí conhecimentos de alguns profissionais, né? Distribuindo o seu conhecimento, as suas ideias, né, é, Para nossa comunidade é estar bem antenada com os assuntos aqui nos Estados Unidos. E esse assunto, ah, eu creio que muitas pessoas desconhecem, né? Porque cada país tem a sua legislação. Nós vamos falar mais sobre o Service Safe, mas é sobre segurança alimentar, não é isso? Correto, é. E eu diria mais, né? Não é somente cada país tem a sua legislação, mas aqui nos Estados Unidos, cada estado. Tem as suas leis, a sua administração própria, principalmente se tratando na questão alimentícia. Então é muito importante, né? Você ter o conhecimento do seu estado, do seu local, porque difere de um estado para o outro aqui nos Estados Unidos. Perfeito! Então vamos começar o que é serve e qual é a funcionalidade de, desse setor. Então, Service safe tá? Ele é um não, não diria um setor mas sim uma administração regida pelo departamento de saúde aqui dos Estados Unidos tá onde ele certifica pessoas né para trabalhar e nessa área de alimentação e também na, certifica é, negócios business que estejam involucrados nessa área de alimentação. O que seria essa certificação exatamente, né? Seria conhecimentos de manuseio alimentício, seria o conhecimento na questão alérgica, seria conhecimentos também na questão é, de preparação dos alimentos corretamente, que envolve temperatura, sanitização, limpeza, enfim. É um curso bem abrangente para aquela pessoa que realmente está se dedicando na comercialização e preparação de alimentos. Ah, Kelly, por exemplo, tem uma dona de casa que gosta de cozinhar, que tem aptidão ali, é o, um, né, cozinha muito bem, que tem várias donas de casa que faz uma comida uhum. que dá banho no restaurante, claro. né? Ela, fazendo a comidinha lá em casa, mas ela quer comercializar, sem ter ali um restaurante aberto, portas abertas para a rua, que a gente fala. Uhum. Ela é obrigada a ter esse serviço aí? Sim. É, ela tem a necessidade de ter. Não vou usar a palavra obrigada, né? Porque, né? Tem algumas pessoas que não têm e fazem, mas isso está ilegal, tá? Dentro da legalização, sim, qualquer pessoa que comercialize alimentação, quando eu digo comercialize venda, né? É, essa alimentação, ela precisa ter essa certificação, tá? Ah, mas como que um departamento de saúde do estado vai estar sabendo que eu estou a, trabalhando com isso, tá? Se houver uma denúncia, tá bom? Através de um cliente que. Comercializou que comprou esse, essa alimentação, esse alimento, se houver uma denúncia, sim, o departamento de saúde é acionado através de um hospital, por exemplo, que alguém tenha é, se sentindo mal por aquela alimentação, então eles vão investigar qual foi a comida que você comeu. Ah, eu comprei da fulana de tal, da, da, dona, Maria. da dona Maria, exatamente, né? E aí, nesse exa, exato momento, o hospital já encaminha isso para um departamento de saúde que é feita uma investigação. E se você se não tiver os dois é, certificados, tanto do Feito quanto do Alérgico, os dois são gerenciados pelo Departamento de, de Saúde, né, o Safe, você, então, vai correr sérios problemas aí, tá? Você de... falou é o Certificado Alérgico, né, uhum. é, ele inclui Trabalhar também todo o conhecimento para prevenir alergias. Exato. No certificado alérgico, né? Ele é um certificado um pouquinho é, menos sucinto que o serve Safe. serve Safe. abrange muitas informações. O alérgico ele envolve exatamente essa questão de alergia. Cometido por alimentos, tá? Não somente quais alimentos que, que podem ocasionar a alergia, mas também nesse curso, nessa certificação que você adquire, você aprende, né, a separar os alimentos, né, devido a, ao, ao seu teor alérgico. Você aprende também, se por um acaso tiver uma contaminação alérgica de um cliente seu, e aí eu aplico isso então para restaurantes, né? Então, como você administrar o imediato, né? Fazer aquele cuidado imediato hum, com o seu cliente que está intoxicado por seu alimento dentro do restaurante. Fazer intervenção. Assim, exato. Ali. Quais seriam os primeiros é, procedimentos com aquele cliente até que venha uma emergência, até que você chame? Quais seriam os procedimentos Pode que você salvar deve fazer? uma vida, com inclusive? Certeza. Porque tem pessoas que têm um teor muito grave alérgico. A gente tem até podemos citar até a moça que cheirou a pimenta. Exatamente. Né? A moça ficou está Tá, é, ficou em coma, né? Então, assim, isso é. é algo muito sério. E às vezes sabe, Denise, não é tanto só a ingestão daquele alimento. Às vezes, o contato físico com alguns tipos de alimentos já pode ocasionar é, reações alérgicas no corpo de um de um cliente, tá? Então, às vezes você, dependendo da situação, você não tem como esperar vir um atendimento médico uma emergência. Você tem que atender imediatamente. Então, é feito nesse curso alérgico um treinamento para as pessoas capacidades certificadas de como proceder no imediato, entendeu? Desde através da aplicação de medicamentos, né? Até mesmo procedimentos é, respiratórios e tudo mais. Ah. quais os negócios que exige ter essa certificação, tanto o alérgico quanto serviço? Bom, todo negócio que temos, então, administração de alimento como venda, seja ele é, fresco, congelado ou pronto para consumo, então no caso os restaurantes, é, padarias, é, qualquer outro tipo de negócio que Prepare o alimento e venda no local, tá bom? É, até mesmo. Isso é o docinho, é o salgadinho, qualquer, qualquer. Qualquer. Coisa. É, isso estamos falando de business, um negócio aberto, uhum. de um restaurante, né? Até mesmo, as pessoas pensam assim: ah, mas eu tenho um supermercado, eu preciso ter, eu vendo ali meu produto. Supermercado. Produtinho. Sim, por quê? Porque os supermercados, né? Às vezes nós temos aí, nossa comunidade brasileira, abre né, supermercados com de produtos brasileiros, açougue. O açougue, por exemplo, Sempre é um, é um comércio que vende alimento fresco. Você uhum. tem que ter todo o cuidado necessário com, a, com temperatura, manuseio. manuseio, contaminação cruzada. O que é contaminação cruzada? Um alimento com outro. Eu sou alérgico à carne de porco, por exemplo, eu não ah. posso ter no mesmo local que uma carne de boi, porque pessoa, se tivermos contato da carne de porco com a carne de boi, pessoas que são alérgicas a uma ou a outra podem ter uma reação alérgica, porque aquele alimento teve contato com outro alimento, e nós chamamos isso de contaminação cruzada, onde alimentos que se cruzam, se encostam, estão próximos. Então, como que eu vou ter esse conhecimento? Através do Serve Safe, tá? Por exemplo, tem alguns supermercados também que vendem salgadinhos, já de pronta entrega, coxinha, pastel, docinhos, pastéis, docinhos. Como que eu vou saber comercializar quais produtos ali que pode ter, conter uma reação alérgica? Amendoim, por exemplo, né? é, sementes, coco, que são produtos que são extremamente alérgicos para algumas pessoas. Então, eu preciso ter o conhecimento e preciso ter meu certificado no meu local de que eu fiz o treinamento e que o meu local está certificado com pessoas que têm conhecimento da administração, do consumo e da preparação daquele alimento. Então o certificado eles têm que estar tá à mostra, ele tem Sempre. que estar tá ali se o, por exemplo, se o fiscal chegar, ele tem que mostrar, ele tem que estar tá visível para todo mundo. Exatamente, nenhum inspetor, nós chamamos de inspetores, esses fiscais, nenhum inspetor vai começar uma inspeção no restaurante sem primeiro ver quem são as pessoas certificadas? E aquela pessoa certificada ela tem que estar no restaurante. Por isso, eu recomendo, né? Tanto restaurante, supermercados, qualquer né, local que seja necessário ter certificado, que mais de uma pessoa tenha, porque nem sempre aquela pessoa que está certificada, né? Está, está 24 horas no restaurante. E o, o inspetor ele pode chegar desde as 7 da manhã até o, o fechamento do, do estabelecimento. Até se o estabelecimento fecha às 10, um inspetor pode chegar até às 10 da noite. E ele vem sem aviso. Sem aviso, surpresa. Então é muito necessário que cada. Eu recomendo que pelo menos cada é, supervisor diária do estabelecimento, seja restaurante, seja padaria, seja o que for, lanchonete. Cada supervisor de área se tem um supervisor na área da cozinha que ele tem o seu serve safe. Se tem o gerente, se, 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 se essa companhia, né, esse supermercado, esse restaurante tem um gerente que o gerente tenha. Se ele ser gerente tem um assistente que cobre seus momentos de folga que também tenha essa certificação, entendeu? Entendi. Qualquer pessoa responsável pelo restaurante tem que ter. Muito bom. Qual a duração desse curso em média e qual a metodologia que se usa? Ele é um curso prático? Como que se dá essa, essa metodologia de ensino? Boa pergunta. Olha só. Esse curso, ele tem a durabilidade de oito horas obrigatoriamente, tá? São oito horas de curso, tá? O que seria que a gente tem nesse curso. Isso eu estou falando do ServSafe, Safe, tá? O Alérgico é um curso um pouquinho é, com um pouco menos de estrutura que o Serve Safe, então a durabilidade dele é menor, tá? Mas falando do Serve Safe, que é o curso completo, é, ele tem durabilidade de 8 horas, tá? E o que, que a gente aprende nesse curso, o que são essas 8 horas, tá? Então são toda a parte prática do restaurante a gente passa ah mas como que eu faço a parte prática sim durante o curso nós fazemos né quem quem administra esse o curso né os locais que administram esse curso é feito aulas práticas ali demonstrativas né de alimentação de preparação de de até mesmo do consumo como deve ser feito é, também é feito através de vídeos nós temos vários vídeos né que são esses vídeos são feitos pelo departamento de saúde goVERNAMENTAL dos Estados Unidos, então são vídeos é, extremamente importantes, tá? São feitos também simulados dos testes, né? É assim como nós temos o, o teste, não é o mesmo. Que eu faço não será o mesmo que você fizer, mas ser o mesmo que outros. São perguntas aleatórias, então são muitas perguntas. Então, nós aplicamos simulados desses testes para que os, os alunos estejam preparados, as pessoas que estão fazendo o curso estejam preparados para isso. Além, é claro, de, de muita leitura, de muita preparação na questão é, também que envolve a aula, né? Quando é feito esse curso. Dessas oito horas. Né? nós acrescentamos sempre duas a mais, Denise, que são as horas para fazer o teste realmente, né? Que esse teste ele são 120 minutos máximo, né? Então você não pode ultrapassar esses 120 minutos para fazer é, esse teste. Ok, 120 minutos. Como que se dá? Você chega, você, ah, por exemplo, quantas pessoas tem na sala de aula para fazer o curso? Olha só. Para fazer o curso, normalmente, né, estou falando dos locais que aplicam esse uhum. teste, né, e aí variam entre oito alunos no máximo, tá? As, alguns lugares até fazem a dez, mas não, não é aconselhável mais de oito alunos por classe, sabe? Porque a interatividade é, exatamente. toma tempo e carga. Exato, como eu disse para você, nós temos algumas atividades práticas e uhum. tal, então se temos mais de oito alunos, então essas oito horas vão, vão se multiplicar em muitas para que, todos os alunos possam fazer, como por exemplo como utilizar um termômetro nosso, né, é importante na aula explicar como calibrar um termômetro então tem que passar a cada aluno ter a possibilidade de fazer de aprendizado, de aprendizado. individual na verdade exatamente, né? porque é algo muito muito técnico ali, são palavras técnicas e são ações técnicas. Né? Correto, correto. E quando um inspetor chega, né, para fazer uma inspeção, ele pergunta esses termos técnicos, né? Essas palavras técnicas, né? E então você tem que estar ciente daquilo que ele está te perguntando, né? para poder responder. Bom, Kelly, eu já ouvi em fóruns, porque assim, a gente estuda as pautas para falar aqui, né? Uhum. Então, algumas pessoas falavam assim, tá, mas antigamente a gente podia fazer a prova com várias pessoas. Parece que mudaram aí a, a regulamentação do. do na, na execução do exame, correto, correto. correto. É, antigamente é verdade, podia ser aplicada essa prova, né? Num, num local, você fazia o, o curso e automaticamente naquele local já tinha todas as pessoas que fizeram o curso, já faziam o teste, você comprava essa prova, né, vinha pelo departamento de, do SERP-safe, eles mandavam né, esse, um envelope é, lacrado com essa prova e você aplicava para aqueles alunos que estavam ali. Hoje, devido a muita fraude, né, que, que tem acontecido nesse aspecto, né, de mesmo mandando lacrado tudo, mas, né, eles não tinham um controle de, de, da pessoa que estava sendo aplicando não tinha um fiscal, a prova, os professores que estavam aplicando se realmente não estavam colaborando com os alunos de certa forma nas respostas. Então, hoje o Service Safe então está aplicando isso online. Tá? Para qualquer instituição, qualquer pessoa. Isso, tá? É feito online onde um, um inspetor do ServSafe, então não mais a pessoa que que administra o curso, e sim um inspetor do ServSafe vai estar ali na câmera, num horário marcado para aquele aluno, um schedule marcado para aquele aluno, só com aquele aluno, não pode ter outros alunos, é uma, é uma prova privada a individual. Individual, tá? A prova é privada, onde aquele inspetor vai estar ali do outro lado da câmera, no computador, e aquele aluno fazendo a prova diante da câmera online com aquele. É mais rígido do que o teste da carteira de motorista, com certeza, <laughs> porque eles fazem perguntas. Olha, eu, eu tenho acompanhado alguns alunos meus fazendo esse teste. o inspetor chega, né? O auditor que eles chamam chega a pedir para olhar dentro do ouvido da câmera para ver se não tem nenhum ponto, sabe? Olhar os pulsos do aluno para ver se não tem nada, sabe? Eles então entram... foi uma mudança realmente drástica, sabe? Eles pedem, você tem que dar autorização deles entrarem no computador daquele aluno para investigar naquele computador não tem nenhuma informação que sobre o serve Safe sobre a prova então agora está bem rígido mesmo ou seja eles eu, eu acredito né que isso é bom pelo fato de que agora nós estamos tendo pessoas certificadas realmente capacitadas dentro dessas instituições é, e, de alimentícias e também né? a, a dimensão de responsabilidade é muito grande muito. né Porque, é, a contaminação por alimentos já tirou vidas né então realmente tem que ser algo muito sim sim e assim quando é feita uma auditoria em um restaurante o auditor eles são muito rígidos nessa questão, sabe, de, de análise e tudo mais. Então, a pessoa que está sendo ali é, responsável, que é o certificado, né, que tem a certificação do ServSafe, que é o responsável por aquele estabelecimento na questão de segurança alimentícia, é, ele tem que estar ciente, né? Ele tem que ter as informações corretas para dar para o auditor conhecimento de área, conhecimento de causa, porque Denise, olha só, é uma, audi uma auditoria que é realizada por um auditor e ele vê coisas erradas dentro de um restaurante, então pode ocasionar desde multa, tá, para aquele restaurante, para aquele local, aquele estabelecimento, até o fechamento as penalidades as penalidades até o fechamento você, você na sua na sua experiência é, já aconteceu de, de presenciar algo assim bem drástico sim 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 eu já tive a, a, o desprazer né de presenciar um fechamento de restaurante tá o auditor chegou e esse restaurante estava com alimentos é, dentro de um refrigerador que não estava com sua funcionalidade correta de temperatura e ao inspetor tomar a temperatura do alimento dentro daquele refrigerador ele estava acima do que é permitido. Então, aquele inspetor jogou toda a alimentação daquele refrigerador fora porque aquela alimentação não estava bom para Fechei consumo. Fechou imediatamente. E fechou o restaurante por 24 horas. Então, aquele restaurante tinha, teve 24 horas para arrumar aquele refrigerador, consertar os erros e o inspetor voltou. Então, além de uma multa muito grande, tiveram 24 horas para arrumar. Quando o inspetor voltou, fez novamente a inspeção. Caso aquele restaurante não passasse, então agora já não iam fechar por 24 horas e sim por 15 dias e uma multa maior ainda, né? Então, vai só aumentando, aumentando a multa e aumentando o tempo de, de fechamento. É. Então, e vai é trazendo. Sério. Tem, tem lugares que não tem aí uma reserva financeira, acaba fechando para sempre, com né? certeza. Que é um com grande certeza. prejuízo. Tá? E como eu te falei, a questão de não ter um, uma pessoa certificada como serve safe, o inspetor nem faz a inspeção. Tá? Fecha imediatamente. É, é, depende da situação, depende da situação, ele até dá, ele dá, pode dar uma multa, desde uma multa até mesmo é, fechamento por 24 horas, mas às vezes, normalmente eles dão uma multa bem grande e voltam no dia seguinte para fazer a inspeção então com uma pessoa certificada. E se no dia seguinte não tem alguém certificado no restaurante, aí sim pode ocorrer fechamento. Uh, uma, uma pessoa que faz essa certificação ela pode trabalhar em qualquer restaurante ou não a certificação tem que partir daquele local ora eu vou destinar esse gerente para fazer a certificação do supermercado x não eu sou uma pessoa tô aqui uhum. em casa eu tenho um certificado eu posso procurar trabalho no restaurante e ele pode eu posso usar o meu certificado dentro daquele estabelecimento com certeza olha só Denise essa é uma pergunta bem interessante que os meus alunos, quando fazem, quando fazem o curso de Serve Safe, perguntam bastante, mas, essa pergunta, professora, mas eu trabalho hum, na área de... Na de, de exatamente. Na é, não, eu trabalho, é, meus restaurantes só tem, só produz salgadinhos. Por que, que eu preciso saber de como que cozinha um peixe? Por exemplo, eu não vendo peixe. Esse curso de Serve Safe, ele envolve tudo. Tudo, todas as áreas, tá? Como eu te falei, você pode abrir desde um supermercado até um restaurante de frutos do mar porque esse curso tem conhecimento, você tem que ter conhecimento geral de qualquer tipo de manuseio alimentício, tá? Então se você tá pensando que é porque você trabalha, ah eu vou de só uma padaria ou só um, um, um local que vende doces, bolos por que, que eu preciso saber como cozinha carnes? Por que, que eu preciso saber como administro com ostras, camarões? Eu não vou ter isso, tem esse curso, por isso que é um curso longo de oito horas, onde você aprende administração, temperaturas de cada alimento, cozimento, como é feito de todos os alimentos. Então, é um curso completo. Ele não tem por categoria, como você falou: ah, eu, vou, eu tenho um supermercado, então vou fazer um serve safe só visando supermercado. Eu Puta, vou abrir né? uma padaria, vou ele fazer é geral. um cereal. Não, ele é para tudo. Então, no momento que você é certificado, você pode trabalhar em qualquer área, em qualquer tipo de comercialização. Alimentícia. Oh, você falou que qualquer pessoa pode fazer o curso, né? Mas ela pode auto, por exemplo, ela pode comprar na internet, fazer sozinha e ela mesma marcar ali o curso. Ou ela é necessário não só de uma pessoa certificada, mas também uhum. de um órgão cadastrado e certificado. Sim. Você tem duas maneiras de fazer esse curso. Você pode fazer esse curso através do próprio site do ServeSafe ou seja, você compra o curso com eles e você tem que fazer oito horas de curso online ali com eles, tá? E não adianta simplesmente você comprar o curso, colocar o curso, ficar passando o curso. Deixa o curso oito horas aí, eu vou fazer minhas coisas? Não, não, tá? Eles tem são bem realmente rígidos. Tem assistir. que estar tá ali na frente com eles, porque eles vão parando partes do curso, fazendo perguntas interativas que você tem que responder online ali imediatamente do, durante o curso. E se você Responder errado, volta tudo novamente Dá o curso. De novo. Então, assim, às vezes um curso que tinha durabilidade de 8 horas com eles vai durar aí dias e dias, porque você não estava atento às informações que eles estavam passando online. E no final desse curso, então você aí agenda mesmo processo você agenda com um inspetor né um auditor do serve Safe online né para fazer aquela prova online onde o auditor vai estar ali é, ao vivo com você né fazendo a corrida com a é, olhando você na prova, né, vendo se você está realmente ali fazendo a prova sem nenhum auxílio, nenhuma ajuda, né, como qualquer outro método de instituição. Agora, quando você procura, e eu acho que é o mais aconselhável, porque além de você aprender mais, você consegue ter essa interatividade com o professor, de tirar dúvidas, que o ServSafe não produz. Ele é um vídeo... São vídeos que vão te dando aula, então você não tem como fazer perguntas. a ah, Eles sim fazem perguntas para você responder. Ele não é um vídeo interativo, é, né? É, você. Ele vai fazendo perguntas onde você vai respondendo ali daquilo que você está assistindo, mas assim, se você tiver alguma dúvida, não tem como você perguntar. Diferente quando você procura é, instituições que dão esse curso, onde o um professor está ali tirando suas dúvidas, te explicando, te explicando por quê, assim, porquê, dessa forma, né? E nós temos instituições. Aqui é, nos Estados Unidos, inclusive aqui em Massachusetts, que dão esses cursos até na nossa língua mesmo, em português, tá? Onde então o professor tá falando, explicando né, todos os detalhes dessa questão de segurança alimentícia em português. Nós temos aqui a américa em Massachusetts, na cidade de Lowell, que faz em português, ou seja, para a comunidade aí que fala de língua portuguesa, né, que quer abrir seu próprio negócio alimentício, vai poder fazer o curso em português. Embora, Denise, as provas só são administradas em três línguas, tá? Ou em inglês, ou em espanhol, ou em chinês. Tá? Então são essas três línguas que são administradas provas. Okay. Tá bom? Você falou que, uh, por exemplo, nesse, nesse estabelecimento onde faz a prova, você dá, a prova, é, dá o curso em português. Mas você falou que a prova só tem inglês, chinês e espanhol. Uhum. Então, como que você, você faz a transcrição? Exatamente. Todo o material que nós usamos é inglês e espanhol, porque é o material que o Service Safe disponibiliza, né? Ou em chinês, mas não é o nosso caso. Então nós trabalhamos com, essas, com esses dois materiais, porque também temos alguns alunos, né? É assim, que falam em língua hispana, então a gente administra essas, esse material nas duas línguas, inglês e espanhol. Então, os alunos, quando é feita as classes em português, ele tem a opção de escolher fazer a prova em inglês ou espanhol. Porém, embora todas as dúvidas, todas as aulas são feitas ali no português, é feito realmente uma transcrição da língua, então é passado os vídeos em inglês, por exemplo, e o professor explica o que passou naquele vídeo em inglês. Então, as, quando a gente faz o simulado para esses alunos, é feito o simulado em inglês ou espanhol. Então, aquele aluno já vai se familiarizando com aquelas perguntas dentro da língua que ele vai responder. Então, o professor explica para ele na língua dele. Tem que ter um pouco dele. de noção de uma das. Né? Exato. Uma pessoa que não entende nada, nada, por exemplo, nem de inglês, nem de espanhol, nem de chinês. Como <laughs> vai é que Muita dificuldade, com certeza, com certeza. Mas como eu falei, é um bônus a mais quando você tem a possibilidade de receber o curso na sua língua, tá? Embora o teste vai ser feito em uma outra língua. E é o que eu te falei. Então, as perguntas são feitas ali no inglês, mas aquele professor trabalha aquela pergunta, né? Palavras técnicas em inglês. Então, durante o curso, por exemplo, eu dou o curso em português, mas as palavras técnicas eu faço questão de falar elas em inglês para que meu aluno possa já educar ligação, o, o né? ouvido dele com aquelas palavras. Quando o inspetor chegar, falar aquela palavra, ele, ah, é sobre isso, é sobre isso que ele está falando. Uh, quanto tempo, Kelly, do final do curso para a prova? Ele pode, ele é obrigado a fazer a prova imediatamente? Ou ele tem aí um tempo para estudo, para se preparar? No caso, pessoas que às vezes não têm tanta aptidão com inglês, né, ali... Fazer um decoreba, na verdade. Uhum. Então, Denise, aí fica ao critério do aluno. Ele pode fazer imediatamente após o curso, né? Marcar. É... Como eu disse, essa prova é feito um schedule, marcado um horário com o auditor. Então, assim. Se você quer fazer imediatamente após o curso, tem que ser agendado com um pouquinho ah, de antecedência, antecedência. Porque o auditor não vai estar ali esperando você. Disponível. Disponível, uhum. é marcado esse, esse, essa prova, né? Mas também pode ser feita com uma semana ou duas depois. Eu recomendo, né? Como professora de um serve Safe, eu recomendo que seja feito pelo menos, né? Dá um intervalo de uma semana, não mais que duas. Tá? Por quê? Dá um intervalo de uma semana porque aquele aluno fez um curso durante oito horas, então tá cansado, eu não acho que é o, é o ideal ele sentar ainda ficar mais duas horas fazendo o teste, e o teste é muito importante, o momento que você, é um teste pago, não é um teste muito barato. Eu posso remarcar? É, pode, pode. Mas eu tenho que pagar novamente? Tem que eu tenho que pagar perco? novamente. Você ah, perde. Então, eu perco aquele investimento perde. e eu tenho que remarcar o um novo da. Exatamente. Uma nova data, pagando novamente. Uma outra, um outro teste, tá? Então, não é um teste Quanto tão barato. Quanto custa hoje essa essa prova de serve 99 dólares, tá? Mais, as, mais os o taxas, né? As, as taxas daí depende de cada estado, né? Tá? Então não é um, um teste tão barato assim, tá? E a parte tem o um alérgico também, né? Isso é um teste que você paga separadamente, tá? Então é um teste que leva em torno aí, não digo duas horas, né? Você tem duas horas para fazer, mas você não consegue fazer um teste deste em menos de uma hora. São cento perdão, noventa perguntas. Tá? São 90 perguntas que você tem que fazer em 120 minutos. E a pontuação para aprovação? Então, você pode ter até 15 erros, tá? até dessas 90 perguntas, até 15. Tá? Você tem que ter uma média de 70% de acerto do teste senão você não passa e tem que pagar de novo. Aí cada vez tem que fazer uma nova aplicação exatamente, e pagar novamente. Exatamente. Okay. Fazer uma nova aplicação. E por quanto tempo dura essa certificação? Quantos anos? Cinco anos, tá? Tanto o alérgico quanto o Safe, Safe tem durabilidade de cinco anos e você tem que tem que renovar. Mas quando se renova, Denise? Tá? Você não pode simplesmente, ah, vou comprar só o teste e fazer. Não pode, tá? O momento que eles têm cadastrado lá a informação de quando se venceu o seu certificado, quando você fez. Então, para você entrar com o seu nome novamente, né, para poder fazer uma fazer essa certificação novamente, você tem que fazer o curso de oito horas novamente. Ah, então eu tenho que refazer, até porque as normas não, sempre mudando, exato, né? Exato, exato. Aqui na questão alimentícia, né, é, as normas estão mudando, assim, constantemente, estão sendo atualizadas constantemente. Na questão alérgica também, tá? É, a cada novo ano está saindo um a pessoas alérgicas a um determinado difer produto diferente daqueles que tinham. Então, todos os anos as questões alérgicas também estão sendo, assim, atualizadas por novos produtos que estão causando reações alérgicas na, na, nas pessoas. Então, assim também na questão de SERP-safe, né? Novos produtos estão sendo administrados com novas é, datas de vencimento, né? Alguns menores, outros produtos que estão tendo uma extensão de, de validades maiores. Então, você tem que fazer obrigatoriamente as 8 horas de curso e... Tá, aí sim fazer um novo teste. Toda vez que você tiver que é, renovar seu certificado, tem que fazer as oito horas de curso. Kelly, então assim, você, como profissional, né, capacitada para estar tá dando é, não só o curso CFCF, mas também o curso Alérgico, você é, as suas considerações finais. E eu gostaria de também de chamar um pouco da atenção do nosso telespectador. Porque às vezes as, as oportunidades aparecem e ele precisa às vezes estar com certificado na mão e não tem, uhum. né? Pessoas que trabalham aí em restaurante, que vêm do Brasil já às vezes, já até trabalhou no Brasil, ou tem uma aptidão, gosta de trabalhar na cozinha. Daí o, o, vamos fechar a nossa entrevista com... É, com esse chamamento né para que as pessoas se possam estar se capacitando né abrindo a cabeça né porque aqui é um país de que tem cada cada país tem a sua regulamentação mas aqui essa questão alimentícia é muito séria com certeza com certeza é, Denise eu diria para nossa comunidade brasileira, né, que está aí pensando em abrir seu próprio negócio na questão alimentícia, ou até mesmo você, né, minha, é, querida dona de casa, né, dona Maria, como a Denise <laughs> se referiu, que pensa em comercializar seu, a sua alimentação, o seu salgado, o seu doce, o seu bolo, né, que realmente procure estar certificado com o Serve Safe. não somente, né, queridos, pela questão de conhecimento na área alimentícia de segurança, mas também para você estar legalizado nessa questão no país, tá? Por exemplo, se você quer abrir um restaurante, se você for abrir uma lanchonete, você não abre, não abre se não tiver o CertiSafe. Tá? Não tem condição. Pra você vê o tanto que é Exatamente. criterioso. Quando né? você vai abrir o um, um, seu negócio, pegar a sua licença, o seu permit para abrir o seu restaurante, é um requisito para ir que você tenha alguém certificado com ServSafe e essa pessoa tem que estar no dia da inspeção de abertura, tá? Porque antes de ser feita uma abertura de um restaurante, de um comércio de alimentos, é, é um inspetor do Departamento de Saúde daquele estado, daquele local, vai até o restaurante para ver se realmente, né, todas as questões é, de segurança alimentícia, se tudo dentro do restaurante está legalizado para abrir, né? É, se, por exemplo, se tem água quente em funcionamento, se as geladeiras estão funcionando corretamente. E a primeira coisa que ele pede: serve safe. E aí sim ele vai fazer a inspeção dele para dar um permit, para dar uma licença para você poder operar o seu restaurante. Então se você não tiver, hum, o serviço fica esquece, você não abre seu negócio. Não aqui. é algo banal que você pode chegar aqui e começar a fazer correto, sem regulamentação. Correto, né? correto é algo correto. muito sério. E como eu disse, né a dona de casa que está vendendo ali o seu bolinho, o seu, o seu salgadinho e tudo mais, se porventura alguma pessoa né, é, tem alguma enfermidade, na questão de intoxicação alimentar pode ter não ter sido pelo pelo alimento que aquela senhora fez né pelo que que você fez pode ter não sido pelo seu bolo mas quando ela for para um hospital o médico né a pessoa responsável vai perguntar quais foram os alimentos que ela comeu naquele dia onde ela passou Exato, onde ela comeu e ela pode e ela pode ser citada corretamente né? e a primeira coisa que vão vir atrás do seu negócio do seu estabelecimento é você tem conhecimento de causa, né? Você tem conhecimento da segurança alimentícia para operar, para estar fazendo esse alimento. Ah, tem, então deixa eu ver o seu serve-safe, deixa eu ver o seu certificado. É, na verdade, ela vai se resguardar também, né? Com é certeza. um conhecimento para ela Com resguardar como pessoa, pessoa jurídica ou pessoa física, Exato. sendo ela fazendo em casa e, e também resguardar o negócio dela. Né? E esse certificado é um bônus para você, né? Se um dia você procurar trabalho também em um restaurante, de gerente, seja o que for, de um supervisor de departamento, você dizer: olha, eu tenho a certificação de serve-safe, isso é um bônus bem grande para o restaurante. Sinal de que você tem conhecimento, né? Pelo menos os restaurantes vão interpretar dessa maneira: olha, essa pessoa realmente está bem tem preparada tem e preparação. é um diferencial, né? Com certeza. Muito bem, Kelly. Muito obrigada aí por falar um pouquinho mais sobre esse assunto, que é um assunto que passa despercebido, né? E as pessoas estão vindo é, para residir num país, então tem que conhecer as leis, tem que saber sobre como empreender de forma correta, Correto. né? E que, uhum. que traga, você mesmo falou, bônus e também responsabilidade com aquilo que vai transmitir, Exatamente. né? E essa é uma informação que às vezes pode parecer banal. Ah, eu vou fazer na minha Casa, eu não tô, não tenho portas abertas para rua. Na minha casa, eu vou servir ali, vou vender só no grupinho ali, talvez da comunidade, da igreja. Mas uhum. tudo tem a sua responsabilidade. Tocando né? nesse assunto rapidinho, Denise, sobre igreja que você falou, e nós aqui temos várias igrejas é, de língua portuguesa, né, na nossa comunidade, né, várias igrejas. É, se aquela igreja comer, é, oferecer alimento para os seus membros da igreja, tá? Uma pessoa da igreja tem que estar certificada, olha tá? Só. Não pode, não pode, de pode ser alguma servir alimentação na igreja sem ter o certificado do serviço. E aid? se a igreja for para debaixo da árvore fazer um piquenique, é, também? É, olha, aí aí já não, né, não não se classifica uma igreja, mas se estiver levando o nome da igreja Sim, tem que ter, tá? Porque se alguma daquelas pessoas, como eu, novamente eu falo, se alguma daquelas pessoas, um daqueles membros, tem alguma contaminação ali por alimentação, intoxicação alimentar, a, a alguém tem que se respon responder, tá? Então aí vai para cima do seguro da igreja e tudo mais. E se aquela igreja não tinha uma pessoa certificada pelo Serve Safe, um Safe, então multa com certeza. É isso aí, Kelly. Obrigada mesmo. Imagina, obrigada a vocês. São Denise. informações assim que com certeza. Muitas pessoas que estão nos assistindo não tinham conhecimento da necessidade, da obrigação de ter esse certificado, tá? Muito obrigada. Obrigada a você, Denise. E... desejo sorte aí com o seu programa. Obrigada. E nós voltamos aí quarta-feira que vem. Tenha uma boa noite.